vai na primeira, no primeiro degrau de uma escada, escada mesmo, com os dois pés, até os 21 minutos, tá? Os dois pés. Aí você pula no chão com o pé direito. Aí você vai encher o bolso de dinheiro. Tá. Quanto mais dinheiro no bolso, mais dinheiro você vai ter. Eita, que eu vou encher de dólar. Opa! Ah, mas eu não tenho. Põe moeda. Tem moeda de um, não tem? Tá? Então, assim, não pode. Outra coisa que nunca falei aqui, eu falei hoje na rádio. Outra coisa que é muito importante, é trocar a vassoura do dia 31 para o dia 1º. Você não vai ficar com uma vassoura que varreu o lixo do ano inteirinho na tua casa. Nossa. E não vai dar para ninguém, é lixo. A vassoura não pode ir de um ano para o outro. Nossa, minha vassoura tá novinha, velho. Paciência. Pô, dane-se. Trocar a vassoura. Cê, sabe? Me manda isso depois. Vai. Trocar a vassoura, pelo amor de Deus. E assim, você pode estar no hotel, você pode estar onde quiser. Eu, por exemplo, vou estar no hotel lá, gente. Acende tudo. Banheiro, casa, quinta, numa casa, acende tudo. Todas você vai receber os deuses. Tua casa tem que brilhar. Tudo. Tem que estar tudo aceso. Então, são coisinhas fáceis de fazer. E não custa nada, né? Não.